pizza, você viu? Ele lambe Ele dá uns ele, topos. olha que bonitinho, o milho. Pô, ele é um lambe twister. Se ela mesmo tá mordendo. Um pouquinho de cada. Coitado da posição que o coitado ficou. Mas ele gosta de brincar com ele. Eles correm bastante no quintal. Ó, o Twister é mais esperto, hein? Não? A minhoquinha, ele tem boa articulação. Ele é ágil, né? Não, tá aqui. Eu botou ele pra correr.